Pessoal, mostrar pra vocês aqui o peixe que o Rony ganhou. Ele partiu metade aqui pra fazer assado. Pedi pra ele fazer esses fendas aqui no peixe, olha. Pra tempero temperar melhor. Ele tava com escamas, né? Teve que tirar escamas, senão você fez uma bagunça aqui na cozinha. Tempo limpando aqui as escamas. Ele fez uns filés aqui que ele tirou a espinha. Mas acontece que a parte tá muito grande. Eu gosto mais. Não muito grande pra fritar, fica mais fácil. Aí esses pedaços aqui pra fazer frito. Aqui tá o ossinho dele, é um robalo. É um robalo bem grande. Daqui a pouco vou temperar. Fazer um pedaço assado e o frito. Então é isso, gente. Robalo aqui do robalo americano, tá? Diretamente do móvel. Ganhou dois e deu um pra ele. Beijo, beijo. Tchau.